Agora o meu setup de entretenimento aqui no estúdio está completo. Quando eu quiser descansar, tem um frigobar cheio de água, uma televisão para ver um show, ver um filme e tudo mais, e também os videogames quando eu quiser jogar. E o que casou para fechar com chave de ouro foi o som. E agora, finalmente, eu coloquei uma soundbar e é dela que eu vou falar hoje, a LG SNH5. Uma soundbar com qualidade absurda que vai deixar a sua sala com som de cinema. E enquanto eu vou fazendo um unboxing, eu já aviso para vocês, a LG me enviou essa soundbar para análise, já tem um tempo que eu estou testando ela, é a minha opinião sincera e eles estão vendo esse vídeo junto com vocês. Espero que vocês gostem e também o pessoal da LG, obrigado por confiar no meu trabalho. Vou deixar links na descrição para vocês darem uma olhada e comprando por lá ajuda o canal a continuar crescendo. Além de bonita, a soundbar é muito bem acabada e construída, o que faz jus à sua categoria mais premium. Então, se você tiver na dúvida se ela vai ficar bem no seu setup, acho que vai sim. Aqui, pessoal, parece que essa soundbar foi feita pro meu estúdio, porque ela entrou certinho no vão que tem entre a porta de correr, que fica embaixo, e a prateleira, né, a estante que ficam os videogames. Sério mesmo, eu acho que se eu tivesse feito um móvel planejado pensando numa soundbar, não ia ficar tão perfeito e tão bonito assim. E a vantagem é que essa soundbar não tem as caixas no topo, né, ou viradas para cima, então eu não estou tampando nenhum alto-falante. E para instalar o subwoofer, eu fiz um pequeno furo no móvel do lado e coloquei ele lá. Eu queria, pessoal, colocar ele do lado aqui do sofá, no chão, para assim eu sentir mais a vibração quando eu estiver vendo um filme ou um show, até mesmo jogando. Porém, o fio dele é pequeno e não foi até o outro lado aqui da sala, que não é muito grande, tá? Então, vocês levam isso em consideração. Vai ter que colocar o subwoofer do lado. Tem outras soundbars que tem o subwoofer sem fio. Ou seja, você só liga ele na tomada para energizar e ele comunica sem fio com a barra de som, né? Que é o principal. Ia ser perfeito se essa fosse. Quem sabe numa próxima versão mais top, né? Ou mais nova, a LG coloca isso, fica a dica. Eu acho que ia ser perfeito. Falando um pouco da soundbar em si, do principal, ela é bem comprida. Isso porque temos quatro alto-falantes nela. Dois com função de enviar o som para frente, sendo um palco principal, e dois para fazer o som mais surround, preenchendo mais o ambiente. E é claro, temos o subwoofer, por isso é uma soundbar 4.1. Isso que eu falei de preencher o ambiente funciona muito bem. Ela tem uma tecnologia chamada DTS Virtual X, que serve justamente para isso, fazer um som multidimensional como se fossem várias caixas espalhadas na sala, estilo home theater mesmo. E para ligar na sua TV é muito simples. O mais recomendável é usar o HDMI ARC, que é o Audio Return Channel. Ele serve apenas para passagem de som, então você pega um cabo HDMI, liga na sua soundbar e o outro na saída HDMI na sua televisão, que está escrito ARC. E aí não precisa fazer nada, não precisa configurar nada. Pelo menos aqui na minha televisão da LG, funcionou o plug and play, inclusive eu controlo a soundbar com o controle da LG. Isso é muito legal. Se eu ligo a TV, já liga a soundbar. Se eu desliga a TV, já desliga a soundbar. Se eu controlo o volume por aqui, em vez de controlar o volume da TV, a TV nem sai som mais nela, sai só pela soundbar, ou seja, eu controlo tudo por aqui. Não precisa ficar o controle da soundbar no meio do sofá, com outros controles e tudo mais, dá pra ele ficar guardadinho. Se você quiser, você ainda pode usar ela pela entrada óptica, né? Porém, aí você vai precisar deixar o controle dela no alcance para você poder controlar o volume. Ou até mesmo, ela tem uma saída USB que você pode ligar um pendrive para tocar uma música, mas eu acho que ninguém vai ficar colocando pendrive lá atrás. Ou até conectar seu celular via Bluetooth, já que ela tem Bluetooth, virando assim uma super caixinha Bluetooth para você dar uma festa e tudo mais. Agora, o que vocês mais querem saber, que é o principal na hora de comprar uma soundbar dessa, é a qualidade sonora e a experiência de usar um produto desses. Então, primeiro tem que falar, pessoal, que essa soundbar tem 600 watts de potência e isso aqui é uma sala de 25 metros quadrados. É meio insano, assim, colocar tanta potência numa sala pequena. Essa soundbar daria conta facilmente de uma sala com triplo de tamanho, podendo juntar os amigos e deixar o som bem alto com uma qualidade top. E uma coisa legal é que cada vez mais a LG está virando referência em qualidade sonora e essa soundbar e seus outros produtos, como essa caixinha Bluetooth, provam isso. Mesmo com volume alto, o som não distorce, fica bem equalizado, fazendo você perceber tudo da música, do filme, do show ou do que você está vendo ou até mesmo escutando. E você pode equalizar ela do jeito que você quiser. Se você for um cara que gosta mais de grave, pode aumentar no controle o grave dela e te garanto, o grave é bem forte,
pois o subwoofer tem 200 watts de potência em si e não faz feio, você vai sentir tudo tremendo. Ou se você quiser equalizar mais para médios e agudos, também você pode fazer isso. Um recurso muito legal que eu gostei é o modo AI Sound Pro, que ele usa inteligência artificial e muda o equalizador de acordo com o que você está assistindo. Então, dependendo da música, ele pode intensificar os vocais, ou se você estiver vendo um filme de ação, com perseguição, até mesmo jogando um jogo, ele pode intensificar os graves para deixar mais emocionante o que está acontecendo. E te falar que funciona muito bem, até mesmo que eu parei de mexer no equalizador e deixo só nesse modo. E antes que me perguntem, não tem delay nenhum para jogar, para ver filme e tudo mais. É muito tranquilo mesmo usar pelo HDMI. Eu de fato uso ela muito para ver shows, eu sou um cara bem eclético, deixo um clipe rodando, igual tá ali passando um Clayton Romário que eu gosto, às vezes chega quinta-feira, sexta-feira, eu acabo o expediente mais cedo aqui e fico vendo. Tem uma coleção de DVDs que às vezes eu trago para ficar vendo aqui. E assim, eu saio às vezes do David Gilmour ao vivo em Pompeia, que ele gravou um show fantástico, tem até em vinil, e vou pro Gustavo Lima. E eu percebo que essa soundbar consegue me passar a sensação de estar lá no meio do show, independente da música, independente do estilo musical, assim, você vai se sentir lá perto e é uma qualidade sensacional. Moral da história, Gabriel, vale a pena comprar uma soundbar dessas? Olha, custando na faixa dos seus R$ 1.600, R$ 1.800, não é um produto barato. É um produto para quem já tem uma sala de TV top, com uma televisão bacana e tudo mais, e tá sentindo falta do som, e quer um som bom de boa qualidade. Nessa faixa de preço, você não acha uma soundbar concorrente com 4.1 com uma potência tão grande. Você vai às vezes achar de certas marcas 2.0, 2.1, então é um som bem inferior. Então, se você quer uma soundbar boa, eu levaria muito em consideração essa da LG. Para mim, ela tem dois pontos fracos, não são pontos negativos totalmente, mas assim, ela ser muito comprida pode não ficar legal em qualquer sala. Bonita ela vai ficar, porque ela é bem bonitona, mas eu tô falando em questão de comprimento, então assim, isso é algo que você tem que levar em consideração. E o fato do fio do subwoofer ser bem curto, ou ele também não ser Wi-Fi, eu queria colocar ele aqui do lado do sofá. Eu até pensei em cortar o fio, remendar, mas não vou fazer isso, ainda mais numa soundbar que está na garantia. Então são esses dois pontos negativos para mim. Se você está olhando uma soundbar, dá uma olhadinha nessa da LG que você não irá se arrepender, eu te garanto disso. É um produto premium e de excelente qualidade. Se você já tem uma soundbar dessas ou está olhando uma ou tem alguma outra, coloque aí nos comentários, me fala qual que você usa, o que que você está gostando, o que que você não está gostando, se você tem uma dessa também, o que você achou dela, que eu vou adorar ler e responder vocês. Qualquer crítica ou sugestão também é muito bem-vinda, viu, pessoal? Então, mas é isso, eu sou o Gabriel de Pinho, eu vou ficando por aqui e até a próxima. Ah, eu vou pegar uma gelada ali, porque tá tarde já, né? Já é sexta-feira.